Olá meninos, tudo bom com vocês? Espero que sim. Hoje eu vim aqui para fazer algumas comprinhas que eu fiz nesse mês. Só assim, 4 coisinhas, não. Algumas coisas assim que vi. Olha, comprei o diário da Lari. Vou mostrar, ó, já li ele todo. Vou mostrar as fotos dela. Pra vocês, galera. Essa. E eu li as cartinhas que tá escrito nesse papel assim. Ó, lê todas essas cartinhas. Mas Mayara, por que você foi comprar agora? Porque eu já queria antes, só que eu não tava achando. Aí eu achei em uma loja e comprei. Olha, eu gostei mais dessa daqui. E a história é muito legal. Caiu de novo, mas tudo bem. E a história é muito legal, olha. Ela faz vários filmes. Super, hiper, mega legal. E aqui é do aniversário de 15 anos dela e dos dois namorados com o João. Gente, e se caiu, não tem problema, porque tô aqui nessa mesa aqui, ela escorrega. Olha, aí tem um marca-textos aqui e um marca-texto aqui atrás. Vou mostrar aqui umas coisas que eu fiz antes do álbum de fotos. Cadê? Tudo embolado aqui com esse livro. Olha, quais são as suas músicas preferidas de Cúmplices do Resgate? A minha Superstar, Minha Alegria de Viver, Ela Quer Ser Alguém, Pôr do Sol e Pra Ver Se Cola. E o dela, e o da Larissa Manoela, Superstar, Minha Alegria de Viver e Ela Quer Ser Alguém. Deixa aqui nos comentários quais são suas músicas favoritas de Cúmplices do Resgate. A segunda coisa que eu vou mostrar é essa bota. Tô olhando aqui, gente, na câmera, não tô olhando aqui. A gente tá contando meu dedo, tá bom? Olha, aqui ela é assim. Aqui você abre. Aqui você abre ela. Abre. E aqui você destranca. Faz isso aqui, ó. Ó, o cinto assim, você tira. Pega daqui, pega isso e pronto. Mas também também, se não quiser, você pode calçar a bota sem isso. Eu prefiro calçar a bota sem isso. Só que como eu ainda não calcei, eu não coloquei. Tá. Gente, aquele vlog lá que eu fiz, não foi normalmente um vlog, a YouTube corrigiu errado. Era um tutorial meu de maquiagem, a YouTube corrigiu errado. Aí... Tá bom? A YouTube corrigiu errado. E ela também é igual. E ela foi R$69,99. E esse livro foi R$19,99. E agora eu vou mostrar uma coisa. Deixa eu tirar daqui de dentro. Vocês vão saber. Olha aqui. Olha essa bolsinha, que bonitinha, colecinha. Voltando, olha essa bolsinha, que bonitinha. Ela é coruchinha, ela é toda assim, azul. Acho que é de diabo, olha. E ela é de guardar bolsa. Não é. Mas aqui eu guardo os pines porque minha caixa, o papel rasgou. Então, e a última coisa que tá super em febre aqui no Rio de Janeiro ou em outros estados, o Rex Spinner. Comprei, ó.
comprei segunda-feira. Ele é roxo. Vocês dá pra assistir ele? Que parece que ele tá preto. Mas na verdade ele é roxo. Ele fica girando 2 minutos. O que tá fazendo aqui, Mônica? Estou ocupada com o Demeter. Ontem a Josefina foi buscá-lo lá em casa e disse que era uma coisa muito urgente. Que se tratava da sua esposa. Eu não sei o que aconteceu exatamente. Então, esse foi o vídeo, tomara que vocês tenham gostado. Ah não, falta mais uma coisa aqui do livro da Lari. Você também já sabia, não é? Deixa eu ajeitar essa câmera. Não sabia o quê? Sabia que o Alessandro é um fugitivo e não fez nada. Acidente acontece. O Demeter falou que as suas suspeitas eram infundadas. Mônica, o Demetrio está mentindo. Aqui. É um mentiroso. Ele está Deixa aqui protegendo o nos Alessandro. comentários qual foi um trauma ou acidente que vocês já tiveram e conta em detalhes como tudo aconteceu. O meu foi assim. Não se errar na Eu cama estava com o em casa Alessandro. e fui descer a escada para tomar café na casa da minha avó. Tal. Fiquei feito louco. Estava de mamadeiro e pepeta, chupeta. Fui descer e caí na escada. Estava sozinha para descer a escada Nós nos e agredimos. nunca desci sozinha. Fui rolando da escada, quando terminou o embalo de mim, o mamãe e a pepeta, comecei a chorar muito. Aí minha mãe grita, ai meu Deus. Eu estava toda ralada, braço, perna, cotovelo, joelho, tudo. E a partir desse dia, quando eu caí, nunca mais desci aquela escada quando eu era pequena sozinha. E olha, eu coloquei a Lari. Ela, aqui no início do livro tem o nome dela, aí eu coloquei meu nome Bom, então eu vou me e comunicar um com o Tenente beijo. Soares. Coloquei tchau e Pra ele beijo mandar no reforços coração. assim que souber. Muito bem. Temos que prendê-lo. Por favor. Muito obrigado. Gente, deixa eu mexer que eu não gosto. Olha, primeiro passarinho, olha lá. Olha, mais outra coisa Em que está aqui. pensando? Que Lari, isso foi um erro, mas me fez perceber que não somos mais os olha, mesmos de esse antes. aqui era o menino quando ela gostava. Ele tinha 15 anos ou 16 e ela tinha 8. É verdade. Eu achei ele bonito. Agora está com a Mônica. Mas ele é muito legal. E você como Adolfo? Esse foi o vídeo que vocês tenham gostado. Já vai deixando o seu like. Porque vocês não estão deixando brincadeira. Deixa um pouco, mais deixa. E vai chegando no meu canal. Onde você sente agora?